Gente, meu Deus, eu não acredito, cara. Olha como é que tá o museu. Eu cheguei aqui agora, a gente perdeu tudo, cara. Meu Deus do céu. Jesus. Jesus. É, o Museu Nacional tá acabando. Lamentável. Fogo muito forte, não sei se o bombeiro vai conseguir apagar, né? Nossa história aí toda sendo queimada aí, ó. Tá filmando isso daí? Filmando agora. Mas tu tá filmando do teu ou do Smart? Do meu. Ah, é. Quinta da Boa Vista pra... pegando fogo aí, ó. Museu Nacional. Morreu no local já, mas... tudo perdido.